Olá, meus amados, tudo bem com vocês? Aqui é Sara Luana e hoje eu venho para ensinar um ritual para vocês de saúde, de prosperidade, de felicidade, né? A prioridade é a saúde em si, né? Então eu venho fazer eu estou fazendo esse ritual para minha família e venho ensinar para vocês como vocês fazerem, tá? Uma vela branca, tá? Aqui um pouco de canjica branca, certo? E aqui dentro você vai colocar todo o nome da sua família, tá? Todo o nome da sua família ou e amigos, quem você quiser. Você vai colocando, tá? E já pedindo para Deus, para Oxalá, tá? Para Oxalá proteger e tirar todos os problemas de saúde, curando, purificando, limpando, que não aconteça nada de ruim, principalmente nesse momento a qual estamos nos passando, né? No geral. Então, meus amados, eu estou fazendo isso aqui, né? Para a família, e vim ensinar para vocês, e já fiz uma que já está feita. Que eu diria que é pro planeta, né? Pro mundo da cura. Vamos lá. E aqui você vai colocar mel, isso é mel em cima, tá? Da canjica, com os nomes, pedindo cura, pedindo libertação de todas as coisas negativas, principalmente sobre tudo isso que está nos acontecendo, tá? Não iria ficar sem fazer, sem mostrar para vocês. E aqui vocês vão fechando, fechando, fechando todo com algodão, tá? Se cobre todo com algodão. Vai cobrindo devagar, bem arrumadinho, bonitinho, né? Que é tudo que é para Oxalá, né? Nosso Pai soberano, poderoso, né? Que eles nos proteja. Que nos livre tudo quanto for ruim, que dê muita coragem pra gente, que dê muita saúde e que a gente fique com a cabeça mais equilibrada em todos os setores e sentido, tá vendo? Então, aí agora você vai fazer essa oração. Põe a mão em cima, a mão direita em cima e você vai dizer. É uma oração que você não vai achar por aí, em qualquer lugar. Essa oração foi o meu mestre, meu professor de magia cabalística, né? Que me ensinou direitinho, tudo. Então, eu venho aqui para estar ensinando para vocês como evitar os problemas de saúde dentro de casa, dentro da sua família, com os amigos, né? Esse você pode estar fazendo para sua família, para sua casa. E você vai dizer: eu consagro esse ritual a Deus e os seus divino trono, e a sua lei maior, e a sua justiça divina, que todas as energias que aqui representado e pelo nome sagrado Rai, vida, que esse ritual neste momento possa ser amantado pela energia cósmica vivificante e energizante de proteção que me ilumine, que nos ilumine, nos traga saúde, nos traga felicidade, nos traga paz, satisfação, que nada de ruim aconteça. Nem para a minha família, né? Quando você está fazendo para sua família, você fala da sua família, todos os nomes que estão aí, e aí você termina dizendo que se faça, que se cumpra, que se manifeste, manifestado está. Então você vai pedir para Oxalá que purifique, que limpe. E tire todas as energias negativas. Não importa que tipo de problema de saúde tem a sua família ou alguém da sua família.
O importante é você fazer. E você deixa, tá? Deixa assim dentro de casa, em qualquer lugar na sua casa, tá? Durante 7 dias, depois de 7 dias, você deixa num local que seja com vida, que tenha verde, tá? Você deixa lá e você vai usar tudo normalmente. O pires normalmente, tá? A cumbuca também normalmente. Vocês podem estar fazendo qualquer coisa que você estiver em casa, numa xícara, tá? Não precisa ter imagem, não precisa, tá? Eu venho para ensinar para vocês porque eu fiz e vi um resultado muito grande, graças a Deus, né? Para umas pessoas que estavam precisando de ajuda na saúde. E venho aqui para ensinar para vocês. Beijo de luz no coração de cada um de vocês. Gente, fica em casa, tá? Eu sei que é difícil, não é fácil, né? Mas siga todas as regras direitinho que é para ser. Evite saírem. Quem tem pessoas em casa, idosos, muito cuidado, não deixe saírem, tá? Use muito álcool em gel nas mãos. Esteja sempre com bastante proteção, tá? Porque, poxa, é difícil, tá? Para todos nós estamos todos no mesmo barco, certo? Todos nós. Então, agora, gente, é momento da gente se unir e, sabe, fazer o melhor de nós e compartilhar o que a gente realmente sabe e que possa estar ajudando um ao outro. Então, todos, fiquem na paz, fiquem com Deus. Beijo de luz no coração de cada um de vocês.